poderosa notícia revelada pelo tarô urgente para você, meu amigo e minha amiga. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso universo do clarividência online. Peço para que você limpe sua mente de qualquer influência negativa e faça a sua escolha. Teremos duas opções de leitura. A primeira Aqui está com o primeiro deck de tarô, que está firmado na energia da Jasper Vermelha. E o segundo deck, que está firmado na energia do Quartzo Verde. Para ambas as tiragens, teremos um mantra especial para você. Então, se concentre nesse momento, faça a sua escolha e enquanto você se decide. Eu quero aproveitar rapidamente para te convidar a participar conosco ao final da segunda leitura de uma forte, poderosa e transformadora oração de libertação, onde vamos elevar os nossos pensamentos ao alto e pedir para que Deus interceda diretamente em nossas vidas, promovendo a abertura de portas para que assim. Possamos superar as crises existenciais, vencer o inimigo, obter a libertação e as soluções das dívidas. Se assim você deseja participar junto conosco desse momento de oração, basta intencionar o seu nome aqui abaixo. Quer pedir por algum ente querido ou até mesmo manter a descrição e colocar apenas as iniciais? Fique à vontade. Agora vamos dar início à nossa leitura. Acredito que você já fez a sua escolha. Se não, pode dar pausa no vídeo ou se sente aí em dúvida, te convido a ouvir as duas canalizações. Vamos começar com a Jasper Vermelha. Vou deixar o quartzo verde aqui ao lado. Logo mais entraremos com ele, o um mantra especial para vocês. E vamos iniciar nossa leitura? Já deixou seu like, a sua inscrição? Ainda não? Pois então se inscreva que a gente tem um conteúdo produzido diariamente, especialmente para vocês, com muito amor, carinho e respeito. Agora. Poderosa notícia revelada pelo tarô. Urgente. Autorizo o plano espiritual para que se manifeste e assim possamos canalizar as mensagens que deverão ser entregues aos meus amigos e amigas que aqui estão conectados conosco. Gratidão pela oportunidade. E pela proteção dos nossos anjos, guias e mentores espirituais. Assim seja, assim é e assim está decretado. Poderosa notícia revelada pelo Tarô agora e urgente para você. Me fala sobre uma segurança, meu amigo e minha amiga. Me mostra que pessoas realmente autoconfiantes e seguras, até porque há uma reciprocidade ou até mesmo um retorno e um contato de alguém, onde vai te colocar não numa zona de conforto, mas vai tirar um pouquinho daquela angústia, daquela ansiedade e você vai ter mais clareza para decidir o próximo passo. Me fala aqui sobre desejo sentimental sim, tá? E o fim de um ciclo tóxico com alguém de um passado, onde esse novo exatamente faz essa não é que você precisa de outra pessoa para evoluir, não é isso? Mas é como se fosse uma sacramentação de que realmente né, houve a cura de uma vez por toda de um passado. De memórias que talvez ainda te puxavam ou te atraíam, te conduziam a algum gatilho. Agora já não mais. Me fala da segurança. Olha o poder de segurança dessa imagem, meu amigo e minha amiga. Da confiança, do zelo, de saber estar alerta de, diante das bandeiras vermelhas, dos sinais que, né, ficam expostos. A, basta a gente querer percebê-los e notá-los coisa que às vezes, né no calor da emoção, na falta de maturidade, na inexperiência, a gente acaba ali, né, é, cedendo a certas questões, mas nada como por tentativa e erro a gente não venha aprender e evoluir. Então me mostra aqui uma nova situação, realização, trabalho coletivo, você, com seu tempo preenchido daquilo que te edifica, daquilo que te traz propósito, daquilo que realmente vale a pena. É um ciclo muito próspero, tá bom? Uma fase de transformação, a roda da fortuna que traz exatamente aquilo que estava para baixo, para cima e o que estava para cima, para baixo. Então, é a virada. Né, a transformação da consciência e entendimento. E você se jogando nessa nova jornada, nessa nova etapa, nesse novo momento de vida. E você merece. Então siga em frente de cabeça erguida: é o momento da sua vitória. Realmente é um ciclo que se prospera, que se inicia. E vai te conduzir à felicidade, vai te conduzir a planos sólidos em planejamentos a longo prazo. Veja até a energia aqui de casamento. Ah, eu tô realmente, vou casar, tô noiva. Querendo ou não, é uma transmutação de energia. Você vai para outro estágio, para outro estado. Né? Você sai do estado civil né? de solteiro e vai aí, você assina o contrato matrimonial né? e passa a partilhar a vida de dois em um. Né? Agora há uma partilha, né? há um entendimento do senso da parceria que se torna um. Meu amigo e minha amiga, tudo muito favorável. Tem desejo. É um novo ciclo, é uma nova etapa de tua, de tua vida. Tá bom? Agora, cuidado, tá? Você já tem a tua bagagem, você já tem a tua experiência. Tem coisas que errar aí, meu amigo e minha amiga, já é. Né, é, não é mais nem inocência, já é desculpa o termo, mas deixa eu achar que um mais, né? É falta mesmo de, de atenção, tá, meu amigo e minha amiga? Me fala aqui, tá? Alguém olha, me surge aqui que pode sim. Aparece aquela tormenta do passado. Alguém que esteve relacionado ao seu passado vem cruzar seu caminho. As coisas ganham poder a partir do momento que a gente direciona a atenção a elas. Não dê atenção, isso não te pertence, isso não te completa, isso não faz mais parte da tua realidade. Para que focar tua energia nisso que não vai te levar a lugar nenhum vai ficar dando volta em círculo pelo amor de Deus não faça isso tá na primeiro, no primeiro sinal de situações de um passado que já estão no passado quererem reacender ouvir até você com aquelas questões capciosas tenha tenha, tá bom meu amigo a sabedoria de falar oi com licença tá isso não a, você está sendo indelicado é isso eu não faço mais parte dessa realidade é, e sinto muito por você ser preso a um passado isso prova que você parou no tempo né e que você não evoluiu Sinto muito por você e segue a tua rumo, segue a tua vida. Ou nem troque ideia, né? Tem coisas que nem merecem, como foi dito, a nossa atenção, realização, conquista e meus amigos e amigas aqui confirma o fim de energias passadas e o novo que se manifesta. Você merece, você pode. Siga em frente. Tem que transformar, tem que conquistar, tem que fazer por onde e você pode fazer isso por você. Até porque se você não fizer por você, quem é que vai fazer? Não é mesmo? Vamos à mensagem aqui, meu amigo e minha amiga, um mantra especial para você. Você que está aqui conosco nesse momento, agradeço o seu like, a sua inscrição em nosso universo aqui do Clarividência Online. Para vocês, o mantra especial traz E assim começo a ver a vida pulsar em mim Entrego, confio e aceito Aceito o destino que se desvela por meio das minhas ações não há certo ou errado. O que existe são consequências que me levam a aprender. Maturidade total, meu amigo e minha amiga. Realmente, tá? É aquela mudança da água pro vinho, né? Ah, eu não gosto de vinho. Tudo bem, do vinho para a água. Né? Os fins justificam os meios aqui no caso. Meu amigo e minha amiga, seja muito feliz você merece ser feliz você sabe todas as batalhas que teve que vencer para chegar até aqui e superar também tá não permita que pessoas que estão presas a situações que né que não vão para frente que isso perturbe a tua atual situação tá saiba que as coisas só têm poder a partir do momento que nós de dedicamos atenção a elas, tá? E se de alguma forma ainda existirem, saibam por limites. E se houver necessidade, use até por meios legais. porque não, tá? Desavisado é o trouxa, meus amigos e amigas. Vamos agora a quem se conectou ao quartzo verde, poderoso, hein? Tá poderoso aqui hoje. Vamos à poderosa notícia revelada pelo tarô urgente para vocês. Lembrando que ao final teremos a nossa oração de libertação e aqueles que desejam participar junto conosco bastam intencionar o um nome aqui abaixo dos comentários quer pedir por algum ente querido ou até mesmo manter a descrição e colocar apenas as suas iniciais fique à vontade tá bom mas agora poderosa notícia revelada pelo tarot urgente! Autorizo o plano espiritual para que se manifeste e assim possamos canalizar as mensagens que deverão ser entregues aos meus amigos e amigas que aqui estão conectados conosco. Gratidão pela oportunidade e pela proteção dos nossos anjos, guias e mentores espirituais. Assim seja, assim é e assim está decretado. Vamos juntos nessa poderosa notícia revelada urgente para você? A esperança, meu, não perca a esperança. Saiba, meu amigo e minha amiga, que há uma saída e primeiramente você precisa dominar os teus instintos não deixar que essa insegurança domine a ponto de te paralisar é preciso saber com certa, lidar com certas percas com certas renúncias com certas situações que por mais que a gente queira na aquele momento a gente tem que entender que às vezes não são nos momentos que nós queremos que as coisas se realizam e ter esse domínio ter esse controle vai te levar muito mais longe tá bom porque há ainda uma esperança e você está prestes a receber uma grande oportunidade mas é preciso demonstrar esse domínio de certas emoções. Ser forte nesse sentido de dominar a fera interior. De não se acuar por qualquer coisa. E saber que o sol vai te levar à glória. O sol é a força, ao lado exatamente da carta da força. O sol sabe por si só que é energia, e força vital. Imagina do dia que não existe mais essa grande estrela lá, fonte de energia lá em cima, acabou com tudo. O ser por ser o que se é, pronto. Nada de querer também buscar. O que não lhe é alcançável nesse momento. Calma, tudo tem seu tempo. Faça o que tem que ser feito, muito bem feito. E, em consequências as oportunidades vão surgindo, vão se aparecendo. Tá bom? Você tem a chave, o poder da realização. E escuta a tua intuição, você tem um poder aqui muito grande. Sem equilíbrio, você não conseguirá fazer as melhores escolhas e poderá cair em lamento. Então, é preciso dominar a si próprio. O tempo mostra quem é quem. E contra o tempo, é muito mais difícil de se alcançar. Então, é melhor jogar a favor do tempo. Use ele ao seu favor, tá bom, meu amigo e minha amiga? O tempo vai passar de qualquer forma, cabe a você. Vai ficar sentado esperando? Pode ser que na espera você acabe perdendo a grande oportunidade, porque a vida é de quem faz. Fortes mensagens aqui, tá bom? Cuidado para não perder o que se já tem por omissão, por exatamente essas questões de ficar se lamentando. Você tem muitas conquistas para realizar, tá? O seu futuro é predestinado. Me fala de uma construção familiar. De bases sólidas, mas você tem que acreditar mais em você, meu amigo e minha amiga. Olha aqui um grande líder, uma pessoa que sabe das potências, das capacidades que possui. Então, assuma esse seu lugar de vitória. Não fique à sombra de ninguém, porque você pode sim ter e ser a sua própria história. Forte mensagem, meus amigos, e aí eu tenho certeza que foi pontualmente especial para alguém que está aqui para entender que tem que levantar e fazer. Lamentos não cabem mais neste momento. Enquanto você lamenta, o tempo está passando e o mundo é de quem faz. Domine os instintos e os impulsos, porque há uma energia muito positiva de crescimento, prosperidade e melhorias. Mas você precisa se agarrar à cauda desse cometa, porque depois as frustrações vão ser muito piores. Se você ficar parado aonde está. E isso pode te levar até a falência. Vamos a uma mensagem do mantra especial para vocês, meus amigos e amigas. É... Foi direto aqui. Você... Não tem nem tempo para ficar muito aqui no YouTube assim, a não ser que você trabalhe por aqui. Seu trabalho gira em torno desse. Por isso, levanta e vai fazer o que tem que ser feito. Se desconecta. Foca a sua inteligência. Foca no que tem que ser feito por você. Não esperar que os outros façam. Faça. Agradecer. É um privilégio. Ao fazer isso, recebemos a dádiva do presente de estarmos sendo agraciados pelas surpresas que a vida nos dá. Seja o que for, tudo é passível de agradecimento. Os caminhos trazem até nós experiências grandiosas, mesmo que em nossos olhos elas possam parecer pequenas. Nada é pequeno demais. Não pense que, ai, se não for assim, eu não vou. Não, para você conquistar isso que você quer, você tem que começar lá do pequeno. E tem que fazer o mínimo. para conseguir chegar no máximo. Você acha que quem cruzou a linha de vitória, lá a linha de chegada em primeiro lugar, chegou lá, deu um pulo e chegou lá, caiu, plim de paraquedas? Não, meu amigo e minha amiga. Até o paraquedas abrir chegar lá houve todo um planejamento, houve pequenas vitórias, houve pequenos trabalhos, houve pequenas situações que aí foram agregando e somando experiência, a bagagem de quem está fazendo e realizando. E quando chegar lá se dá conta é natural o reconhecimento da vitória. Então para de focar no resultado final e começa a pensar no caminho, porque caminho se conhece andando e se realiza com a conquista do dia a dia. Tá bom, meus amigos e amigas, e agradeça a oportunidade de poder fazer por você, porque tá tudo nas suas mãos, você não depende que os outros, né? favoreçam, deixam de favorecer. Então você já tem aí meio caminho andado. Agora vamos levantar, vamos fazer. A conquista é sua, meus amigos e amigas. Agradeço a todos vocês que estiveram aqui conosco. Vamos à nossa forte oração de libertação aqueles que deixaram aqui o nome aqui abaixo, tá um pouco desanimado, tá um pouco desanimada, vem com a gente nessa oração, que eu tenho certeza que Deus vai agir diretamente em tua vida, para que você possa prosperar, resgatar dentro aí do seu coração o ânimo, porque você é muito capaz. É só dar o primeiro passo. Em consequência, as motivações diárias vão se manifestar e se fazer em teu caminho. Vamos em nossa oração? Agradeço a todos vocês. Vamos juntos? Senhor maravilhoso, grande é o teu poder. Venho à tua presença pedir proteção e vitória sobre os meus adversários. Sei que são pessoas que se levantam contra mim. Buscando oportunidades para me derrubar. Creio, Senhor, que tens permitido que essas pessoas atravessem meu caminho para testar meu coração. Não permitas que eu tenha ou sinta ódio ou rancor, nem pratique atos de violência. Entrego essas pessoas em tuas mãos. Tiras de perto de mim, que não tenham forças para me prejudicar nem afligir. Seus passos não me acompanharão, e nem suas mãos me alcançarão. Suas palavras não me ferirão, e nem suas atitudes me abalarão. Concede-me que triunfe sobre meus inimigos, para que eu possa exaltar o teu nome tua justiça e o teu poder, Senhor Jesus, Pai criador do universo celestial. Senhor Deus, também vim pedir a ti que me ajudes. Não consigo superar o vazio que tenho na alma. Meus pensamentos, minhas palavras e até mesmo meus atos são contraditórios. Meus pensamentos oscilam entre melancolia e euforia. Sinto que minha vida não tem sentido. Às vezes, penso que minha vida foi um acidente. Sinto-me tão sozinho. Tenho dentro do meu coração uma tristeza tão profunda que não consigo explicar. Sinto medo tenho dúvidas. Não consigo fazer escolhas que me façam sair dessa situação. Não encontro propósito para minha existência. E cada dia que passa, me sinto impotente. Vejo as pessoas adoecerem, envelhecerem e morrerem. E diante da fragilidade da vida, sinto que é tão difícil lutar. Essa situação me assusta. Ouvi dizer... Que os que te buscam te encontram. Não quero ficar só e na escuridão que estou vivendo. Deus, preciso encontrar motivos para acreditar que vale a pena continuar vivendo. Dai-me forças, desperta em mim a esperança. Livra-me, salva-me. Brilhe sobre mim teu amor e derrame sobre mim a tua paz. Quero aprender a crer. Quero viver de verdade. Ouve-me, ó Deus, dai-me razões para levantar a cada manhã e descobrir o que a vida tem de melhor para me oferecer. Enxuga as minhas lágrimas, ensina-me a sorrir. Faz-me sonhar como as crianças e esperar o melhor que vem de ti. Obrigado, Senhor. Em nome de Jesus. Assim será manifestado. Senhor, peço também que fortaleça pela promessa dessa palavra, pois quero pedir ter auxílio. Meu Deus, me encontro também com dívidas e estou aflito em busca de solução. Esses compromissos estão tirando o meu sono, não tenho sossego. Senhor, Preciso saldar essas dívidas para recuperar minha paz e minha dignidade. Tu és o dono de todo o ouro e de toda a prata, e para ti não há o impossível. Abre, Senhor, uma porta e dai-me condição de pagar uma por uma todas as contas que estão pendentes. Sei que não tens prazer em me ver confuso e envergonhado. Por isso, creio que suprirás minha necessidade. Creio também que repreenderás o mal que está em meu lar, impedindo que eu cresça financeiramente. Confiante em teu amor e em teu poder, sei que minha oração será atendida. Eu decreto que deixo ir nesse instante. Todas as crenças limitantes que travavam o meu caminho e o meu progresso. Não alimento mais a negatividade, a amargura, a mágoa ou ressentimento. Eu limpo o meu emocional de todo sentimento nocivo e pesado. Em minha mente, apenas conservo a positividade e a crença no melhor. Todos os meus traumas se dissolvem, os meus bloqueios se desfazem e as dificuldades desaparecem do meu caminho. Eu me vejo como um ser de luz, belo, inteligente, capaz, amoroso, saudável e merecedor. Atraio para mim tudo o que preciso e que me auxilia na caminhada. Minha existência é próspera e abundante. Pois abandonei todo o passado que me prendia e deixava a minha vida estagnada. Nesse instante, me liberto dos traumas de meus antepassados, das crenças limitantes absorvidas dos meus pais, dos dogmas nocivos que assimilei de doutrinas e religiões, dos destames e julgamentos sociais que tentavam me definir, das relações tóxicas que vivi e de todos os resquícios que ainda existam em mim dos pensamentos de pobreza e dificuldade que conservei de todas as situações mal resolvidas do meu passado estou aberta para um novo ciclo em minha vida e pronto para receber as bênçãos que o universo me envia e nos envia agora assim seja assim é e assim está decretado. Desejo luz, sabedoria e caminho abertos a cada um de vocês que estiveram nessa forte e poderosa oração transformadora conosco. Orar é conversar com Deus. Neste momento, tenha certeza que Ele está lhe escutando e vai agir e interceder por você. Tenha fé. Tenha esperança, cabeça erguida e siga em frente. Você é digno das vitórias de Cristo, de Deus em sua vida. Por que realizar esse momento de oração ao final da nossa tiragem? A oração é a nossa forma de conversar intimamente com Deus. A ciência e a tecnologia possibilitam. A nós, os homens, um salto na qualidade de vida, no desenvolvimento dos nossos potenciais intelectuais. Porém, nós carregamos dentro de si um anseio pelo mistério, pelo sagrado, pelo intangível. Dentro de si existem perguntas sem respostas e um vazio que se preenche através do contato espiritual. A oração promove esse crescimento. Na oração, seus erros se revelam, seus olhos se abrem para as maravilhas divinas e sua compreensão se alarga. O homem ganha sabedoria e força espiritual, porque compreendemos que a oração produz em nós a preocupação, tanto pelo próximo como por toda a humanidade. Nos coloca na posição de interceder. A oração é um excelente instrumento para intermediarmos e rogarmos por alguém junto a Deus. É na oração que Deus nos escuta, é nosso momento de intimidade com o Criador do universo. O homem que descobre a oração torna-se possuidor de um meio eficaz para obter poder. A fim de realizar qualquer obra para que Deus o chamar seja na empresa seja no lar seja onde for aonde você atue a oração vai renovar a sua esperança vai lhe tornar capaz de realizar vai te trazer honra vai te trazer ânimo é aquela força e sabedoria que a gente precisa para dar o passo necessário, o próximo pra, passo. Através da oração, abençoamos as pessoas à nossa volta, pedindo a Deus todas as boas dádivas que Ele tem para nos dar. A oração é um veículo mais apropriado para as confidências, os desabafos e os questionamentos que o homem deseja fazer a Deus e Deus vai lhe responder a fé. Na oração, o homem encontra a forma de se expor perante o Criador. É quando tiramos as amarras, é quando nos mostramos de verdade a nossa intimidade a Deus. Por toda a obra criada, por todas as bênçãos derramadas, por todos os milagres operados, por tanto amor demonstrados, Deus é digno da nossa inspiração, admiração e adoração. O homem sente o despertar desse sentimento e a vontade de fazer realizar a vontade divina em nossas vidas. Até a próxima, aqui no nosso universo, do Clarividência Online. Ciao.